E colocar aqui é um pouco complicado, né? Mas, vamos ver se a gente consegue aqui, ó. Aí, eu vou colocar essa coleção aqui. Depois eu coloco essa coleção aqui eu vou mostrar aqui para vocês. Olha a carreta, galera. Vocês estão ligados aí no vídeo, onde eu comprei a carreta do Edu. Não, a carreta do Edu, acho que tá lá no quarto. Mas tem aqui o ônibus que eu comprei, tá vendo? Então, no vídeo, eu pedi o Edu essa parte aqui da carreta cegonheira para mim, ó. Tá vendo? Eu pedi o Edu, porque eu quero comprar uma carreta da Iveco cinza pra combinar com a carreta, pra gente colocar aqui a carreta, olha aí. É lotada de miniaturas aí, ó, só supercar em escala 1.24, olha. Nossa, olha essa Ferrari, galera, que chegou recentemente também. Ó, Lamborghini, mais uma Ferrari F40, outra Lamborghini, outra Ferrari, tá aqui. Eu acho que vai ficar top essa carreta, galera. Comenta aí. E aqui no YouTube não tá tendo como comentar de novo, galera. <laughs> Infelizmente não tem como. Mas vai lá no nosso grupo, W Edu Collect, no Facebook. E comenta lá. Vou deixar uma foto tipo assim. Vocês comentam lá o que vocês que acham. Só que aí eu acho que eu tenho que pegar aqui a carreta Iveco. É cinza, né? Pra combinar aqui com a ceguinheira. Galera, aqui tem. Algumas miniaturas que eu vou ter que pôr tudo em caixa. Isso aí eu vou ter que pôr em caixa de papelão. Aqui tem o fascículo que a gente vai estar tá montando em breve, tá vendo? Então a gente vai estar tá montando é, em breve esse fascículo. Deixa eu colocar aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, só Camaro. A galera já tá ligada. Eu já mostrei essa mala aqui pra vocês várias vezes, né? Ó. Só Chevrolet Camaro aí da Hot Wheels, galera. Top demais, essa mala tá lotada, viu? E aqui, galera, a gente tem muitas miniaturas. Tem miniaturas de escala 118, Chevrolet Camaro. Vocês sabem que eu sou apaixonado pelo Camaro. Tem Camaro aqui. Tem aqui também. É... Opa, caiu o carro aqui. Tem aqui Lamborghini. Eu curto demais Lamborghini. Aqui eu tenho é, uma grande quantidade de miniaturas da Jada Toys. Tá vendo, olha aí. Caminhonete, caminhonete, o carro aí temático do Caça Fantasma, o Bumblebee, top demais. E aqui a gente tem duas camadas né, descendo aí, ó. De carros. Tem velozes e furiosos ali no fundo. Eu não vou tirar tudo aqui porque é, a gente vai tirar isso aqui só para colocar em caixa de papelão, né? Aqui eu tenho algumas miniaturas da Maestro. Lá no fundo tem miniaturas de Toys também aqui tem algumas da Maisto que chegou recentemente. São miniaturas que eu já mostrei aqui no canal para vocês, o Monster Truck aí do Edu. Tá aqui também. Ele falou que é para colocar na caixa para proteger. Mas já da Toys de polícia lá no fundo. Aqui a gente tem vários carros aí da Maisto, né? Olha aí o tanto de carro, galera. Se liga nisso. Olha a quantidade de miniaturas de escala 1:24. Então tem muita coisa bacana aqui. E na nova casa, eu acho que vai ter jeito de a gente pôr a televisão e fazer uma prateleira, colocar todos os carros assim. Vai ficar super legal. Eu vou estar tá mostrando aí para vocês. Eu vou estar tá compartilhando com vocês é, esse novo lar que a gente tá pra ir, né? Então, galera, eu tô fazendo esse vídeo aqui, ele vai ficar um pouco demorado. Porque essa semana vai ser correria com mudança, né? Então eu tenho que pedir também a vivo pra poder fazer a mudança da internet, então provavelmente eu devo ficar alguns dias sem postar vídeo aí. Vou tentar adiantar alguns vídeos para postar para vocês, porque vai ser só correria, galera, só correria. Mas se Deus quiser, é tudo novo para gente, né? A gente quer estar tá num lugarzinho mais confortável, junto com a família, né? Que a gente está alugando, né? E e é isso aí, galera. Ó, enquanto isso, eu tô mostrando aqui para vocês as miniaturas. Tá vendo, ó? Ó A quantidade aí de miniaturas. Mais uma Lamborghini ali, ó. Top. E aqui, galera, são as miniaturas escala 124, escala 118. Uma baguncinha aqui, alguns Hot Wheels que eu vou jogar ali dentro da caixa pra gente poder fazer essa mudança legal. Aqui a gente tem a caixa com alguns DVDs. Algumas coisas né, que a gente curte. Aqui são vários, é, vários Hot Wheels que fica. Hot Wheels, Matchbox que fica nessas moletinhas. Elas estão aqui. Tem aqui também o carro que eu ganhei de brinde em uma das compras em busca de miniaturas junto com meu filhão. Alguns carros aqui que vem nessas caixinhas de acrílico. Algumas miniaturas que tá na embalagem aqui dentro. Eu não vou abrir porque a gente está arrumando. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui a gente tem uma baguncinha aqui também. Tem algumas miniaturas de escala 1,24. Não acaba, né? São muitas miniaturas, olha. Tem bastante coisa aqui, ó, o batmóvel tá aqui Eu não vou tirar porque a gente já tá organizando tudo aqui pra mudança, galera Então deixa eu, deixa eu tirar aqui um porque... <laughs> pesado, viu? Tá pesado, galera Aqui são caixas, a gente, como vocês podem ver Caixas Hot Wheels, a gente tem uma, duas, três, quatro Uma delas é do Edu, né? Eu acho que essa aqui é do Edu Ou é de baixo, não sei Mas tá aqui, galera Tá todas elas aqui, ó. Deixa eu ver essa aqui. Acho que é minha, hein, galera. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Tô precisando de comprar mais plástico, né? Esses plásticos aqui para colocar as miniaturas. Elas se encontram aqui ainda. Opa, uma Ferrari fora do plástico. Ai, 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 hein. Então tem bastante miniaturas aqui, ó. Muita coisa, ó. Fusquinha que eu vou fazer. O Bambubi. Galera, tá lotada essa caixa, ó tá lotado aqui tem algumas miniaturas que tá fora do plástico né são miniaturas que chegou recentemente para coleção então eu tenho que tá é, adquirindo mais plástico para a gente poder estar tá colocando essas miniaturas essas miniaturas galera se Deus quiser na nova casa que a gente tá indo é, eu pretendo arrumar uma prateleira legal um repositor legal para gente colocar as miniaturas aqui também tá lotado de Hot Wheels ó vou mostrar aqui bem rápido para vocês Bem rápido assim, o vídeo vai ficar um pouco grande, galera, mas é mostrando aqui para vocês mesmo a nossa é, tralha aqui de Hot Wheels, de carros, né? Tem muitas miniaturas aqui pra gente... Ó, oh, tem até um avião aqui. Esse avião aqui tá bacana. Oh. Olha aí, galera. Os caminhões aí do Edu. O Edu colocou aqui dentro dessa... Dessa... É desse nicho, né? Esse nicho aqui, vocês lembram, galera? Muito tempo atrás tinha as divisão. Era meu estacionamento de Hot Wheels, né? Mas eu acabei tirando. Olha como é que fica o meu caminhão da, da Iveco, né? Ele fica com duas empilhadeiras da OL, né? em cima. O um paldezinho lá atrás. Tambor, né? Tá aqui. Bom, galera. Esse vídeo foi só mostrando aqui para vocês mesmo a nossa... Bagunça, aqui tem alguns carros temáticos, né? Velozes e furiosos. E quando a gente chegar na nova casa, quando a gente estiver organizando tudo direitinho, eu faço mais um vídeo para vocês, mostrando como é que vai ficar essas miniaturas, como é que a gente vai estar tá, é, guardando elas lá. Galera, as quatro caixas estão lotadas, até na boca, de Hot Wheels. Essa aqui, acho que é do Edu, né? Que são os carros do Edu, que tava recentemente a gente fez um vídeo aí a gente tirando da caixa e brincando aí junto com vocês num dia do aniversário do Edu, né? Ou um dia depois. Então tá aqui, galera, a gente vai organizar isso aqui para embalar mais miniaturas. Eu preciso arrumar mais caixa para colocar essas miniaturas e a gente tá mudando, então em breve a gente vai estar tá mostrando para vocês um novo cenário, um novo espaço para a gente poder estar tá fazendo aí os nossos vídeos e compartilhando com vocês, galera. Esse vídeo ficou grande, mas se vocês gostaram, não esquece, deixa aquele like. Que o like ajuda bastante o nosso canal a crescer cada vez mais junto com vocês. Eu fiz esse vídeo um pouco grande mesmo, mostrando aqui para vocês um pouco. Da nossa bagunça da mudança, né? Então só alertando aí vocês que se caso a gente demorar a postar algum vídeo aí, justamente por causa de mudança, né? E mudança sempre dá um pouquinho de trabalho, né? Essa caixa aqui já tá toda organizada. Tem bastante miniaturas aqui, ó. Tem até umas embalagens aqui que eu não jogo fora. Porque eu acabo colocando os carros aí de novo. Aí ah, tem bastante carro aqui. Ó, não vou tirar muito não, porque tá organizadinho, tem algumas miniaturas de escala 24 aqui tem bastante, galera, ó, Tem muita coisa aqui. Então, quando a gente chegar na nossa nova casa, quando a gente for é, tá tirando aí as coisas, eu compartilho com vocês, beleza? Se vocês quiserem, deixa lá no, no nosso grupo lá, W Collection no Facebook, se vocês querem. E a gente mostra para vocês a gente tirando aí as coisas e arrumando tudo direitinho na nova casa. Beleza, galera. Galera, é isso aí. Se for novo no canal, tiver passando aí por acaso, os vídeos não são assim bagunçado, galera. Isso aqui tá bagunçado mesmo porque a gente está de mudança. Beleza? Graças a Deus. Agora a gente arrumou a casa, então a gente vai estar tá mudando. Então, galera, se tiver passando por acaso, como eu falei, se inscreve, deixa aquele like. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.